que é vida? Isso que é vida. Acabei de tomar um café da manhã, agora arrumar as coisas e surfar binguim, que é uma esquerda, fica bem aqui, frente. Vou pegar a motinha agora também, alugamos uma moto, porque não tem como você ir trabalho e não alugar uma moto, né? Hoje não tá um solzão, o que é bom, porque eu tô torrado. Gente, tô de costa pra câmera, desculpa, mas é que tô muito feliz que a gente tá indo surfar binguim. Ah, e o hotel, né? O hotel, a estrutura é... colônia de férias, parece. Não, não, calma aí. Vira pra cá. Olha isso. Bem-vindos à minha casa. Vou dar uma dica pra vocês que gostam de se alimentar saudável, que vem pra Indonésia, etc. Isso aqui, ó, são umas barrinhas para ingestão de proteína e carboidrato. São bem gostosas e é um preço bom. Então, por exemplo, sei lá, vamos pegar essa aqui. Essa aqui é de pasta de amendoim. Ela tem 22 gramas de carboidrato e 8,8 gramas de proteína. Então, por 22 gramas de carboidrato é legal. Você vai lá e come antes do surf porque gasta muita energia. Então, quando você gasta energia, tem que repor porque senão toda a sua massa magra vai embora. E pra você ter energia também, porque a onda requer energia, né? Vocês viram, foi uma pequena missão para chegar aqui. Começou a chover muito no meio do caminho, mas chegamos. Binguim, esse é o primeiro lugar que nós vamos surfar em Uluwatu. Eu tô bem empolgado, o mar não tá bom, mas assim, não tem o que fazer, né? Se divertir e entender como funciona também, porque tem mais alguns dias pela frente aqui em Uluwatu, então tem que entender o coral, como é, se é pedra, se é muito afiado, se dá pra arriscar, se não dá. Óbvio que eu já li sobre, mas aqui na experiência é totalmente diferente. Então, estou muito feliz de estar aqui. Eu acho que eu vou ficar falando isso, que eu estou muito feliz o tempo inteiro, né? Usando a minha pastinha de zinco aqui, eu mostrei lá nos stories. Inclusive, se você não segue, o link está aqui na descrição. É, para proteger mais, né? É um protetor feito de minerais, então ele é bem naturalzinho, não agride a pele e protege muito. Apesar que não tem um sol aparente, tem muito mormaço, né? Tá 30 graus. Mas assim, realização de um sonho, estar em Uluwatu. Bora! Saldo da primeira aqui, acho que é o nosso suco. Thank you. Thank you. Foi bom, mas pra, como eu falei, pra entender como funciona, pra aprender a ler a onda, foram alguns que, não vou botar o foco porque é desnecessário, mas
Teve uma que eu acho que é legal, quebrou a prancha um pouquinho. Mas faz parte, eu já imaginava que isso ia acontecer, principalmente no primeiro momento que eu cheguei, né? Porque em Tiangu, fundo é areia, ok. Aqui em Uluwatu é tudo pedra. Umas mais afiadas, outras não. E faz parte da missão. Mas tá bem pequeno ainda, as condições não tão boas. Mas o primeiro para reconhecimento de terreno tá legal. Cara, a cara de pau. E bem-vindos à minha nova casa. Sonho. Esse é um lugar que eu tô tentando reservar faz muito tempo, só que é impossível. E aí, tava no outro hotel, recebi uma mensagem do pessoal aqui, que alguém cancelou. Tô olhando o Instagram deles, ó, muito tempo. Eu ficava, nossa, eu vou conseguir chegar lá. É de frente pra onda de Binguim. E... é surreal, parece um sonho, eu tô vivendo um sonho. Isso aqui é tudo que eu tô manifestando nos últimos 10 anos. É inacreditável, parece mentira ainda. Pra vocês terem ideia, estacionamento de Uluwatu. Provavelmente vocês já ouviram falar que as motos aqui, elas... são 100% parte da cidade, né? É o que todo mundo faz, todo mundo usa. E é o que, obviamente, a gente tá usando também para se transportar para todos os lugares. Porque é muito rápido. Se você pensar em algum carro aqui, você vai se dar mal, você vai ficar no trânsito e não vai chegar nunca. Então, essa é a solução. Chegamos em Uluwatu. Mais para produzir, mas o lugar é muito lindo, como eu já tinha visto em vários lugares na internet, muitos amigos já vieram e tô bem feliz de estar aqui. O clima tá incrível, essa parte aqui, ó, tem uma piscina. Você paga R$35, você passa o dia inteiro ali, bebendo um drink de frente pro mar, pegando um sol. Tá lindo demais, nossa. Usem capacete, tá? Esse caminho tem Padang, que você passa por essa ponte aqui e a vista é essa. Fui obrigado a parar a moto pra vir mostrar pra vocês. Parece mentira. Vamos. Saí de Uluwatu. Vi que aqui tava bom. Na frente de casa. Delícia. Mais um dia no paraíso. Who do you want me to be? I can be a fantasy.
my mind. I'll take it here to wherever you'll find. I'm nothing left without me. I'm nothing left without thee. Melhor coisa do mundo, isso aqui. Melhor investimento da vida. Se não fosse aqui, eu tava fodido. Tá muito raso. Tipo assim, tem 20 centímetros de água. Olha lá.